Tem que ligar o carro assim. Prenderam o homem. Que bosta, mano. O homem e a carretinha, mano. Por causa do som. Você vai me dar chorando, eu vou te comer sorrindo, você vai me dar chorando. Então baba minha piroca pra não entrar machucando. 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 Você vai me dar chorando, eu vou te você vai me dar chorando. Então baba minha piroca. Esse trombete tudo aqui, mas. Não continua. Que raiva. Aí, ó. Mano, quer ver o que eu tô tirando esse bico agora daqui? Não vai dar, não. Ih, agora ferrou, mano. Isso, vai. Ih, já era. Caramba. Vamos, acabou. Já volto com vocês. Esqueci. Botei aqui, rapaziada. O guincho batido. Agora vou arrumar minha viatura. Eu já vim com vocês. Que merda, os caras prendem logo meu carro, mano. Lembro que eu recuperei meu gol. Era da polícia e eu tirei os coisas da polícia e reformei ele. Quero ver os caras sem carro, meu carro. Vou pagar pra tirar a carreta, assim. Depois eu tiro o carro. Na hora que eu trouxe o carro, eu vou lá usado, filho. Mas eu não posso mudar. Nossa, que eu fiz isso. Oxi.
Isso, desliga o carro. Vai descendo sozinho o carro. Isso. Parou. Pegou a carretinha. Para vazar. Vai pra casa, né? Você vai me dar Esse é o DJ JD no toque do Mandela. Tá barulhando tudo. o DJ BN vai te passar a visão. Entra aqui. Nossa, certinho, mano. Gente, já vai pegar o bolo. Rapaziada, eu vou tirar o Uno daqui também, né? Eu já paguei as diárias mesmo. Vou pegar meu Uninho, né? Vou fechar aqui. Mano, cadê minha carretinha? Não. Meu primo passou aqui e pegou pra mim. Ele passar aqui e pegar no carro dele. Tá em casa a carretinha. Obrigado. Mas vai ser assim meu carro. Nunca mais eu volto aqui. É louco, rapaziada. Você vai me dar chorar, eu vou te comer sorrir. Você vai me dar chorar, então baba minha piroca pra não entrar machucando. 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 Eu vou te comer sorrir, você vai me dar chorar, eu vou te comer sorrir. Depois eu abasteço, vai. Ixi. Amanhã, já volto. Pegar o gancho.
Já volto. Olha o jeito que ela me olha, tá me assustando. Eu tenho medo de me apaixonar, tô tentando evitar. Mas quando eu acordo, a primeira coisa que eu faço é te chamar. Ué, Acabou, chegou o momento de suspirar e não dá mais. O certo agora é não voltar. Onde que eu tava com a cabeça quando eu pensei em namorar? Gastei muito com viagem chata, se fosse balada eu ia folgar, mas agora eu voltei. Então chama toda zero, mas putaria é bom. pô, não deve de novo. Fala que agora eu voltei. Chama toda zero, mas putaria é bom. Também ninguém enche o saco, mano. Fala que agora eu voltei. Vamos ali, ó. Tirar algo daqui. Levantar aqui um pouquinho. E vai. Isso. Vou deixar ele aqui na... Mano, vou deixar o gol lá, mano. Então, mas eu vou... Ai, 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 é piscina, cara. Vou deixar o gol lá também. Aí. Aí. Vou deixar o gol onde? Aqui, ó. Aqui. Segura. Dá ré. Calma aí, calma aí. É aqui, cara. Aí. Não. Ó, o gol vai entrar na piscina, caramba. Oxi. Oxi. Entrou pro gol. Já era, vou deixar ele aqui mesmo. Não, pera. Mano, aí ele vai cair dentro da piscina. Ixi, já era. Aí, ó. Ele mesmo. Ele mesmo. A roda tá girando ainda. Opa. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Porque sabe que o tempo é meu. Sem maquiagem, posando com a nave que eu sei. Claro disso eu já sei. Vou matar pra peixe sem querer que te esqueci. Nós tá de quebrada fumando. Gelo escala na cara do 01. Ela me pede. Tá por consistência. Não vai ser novidade se o pai fizer gol e assistência. Eu tô com a vida meio bagunçada. Preciso de alguém pra dar uma mudada. Confio nessa parada. Se eu sou um boca louca, dá uma amenizada. Eu tô com a vida meio bagunçada. Preciso de alguém pra dar uma mudada. Confio nessa
Tá sempre aqui, ó. Final de semana, beijei lá pro Guarujá, as bebê me acompanha, mas a minha forte, croco na estampa, é vivência mesmo, mas rima na planta, o dia tá fui mochizo pra comemorar, fonte de adrenalina pra ela se aventurar, ela se calou, tirar a roupa pros malocas acreditar, tá lindo, mil motivos pra comemorar, fonte de adrenalina pra ela se aventurar, isso que é de bom, ela se calou, quer tirar a roupa pros malocas acreditar. Vai deixando o like e fui.